difference between Angola 25 years ago and Angola today is the leadership that Minister Lourenço and others provide, and that creates the bright future Angola has today. Então, a diferença entre Angola 25 anos e Angola de hoje é algo que ocorreu graças à liderança do Ministro Lourenço e outros que criaram as condições para o futuro brilhante que Angola encara daqui para frente. Thank you again for coming, Minister Lourenço. Thank you, ladies and gentlemen of the press.